Como é que tá, senhor? Bem, graças a Deus. Amém. Nós tudo. Bom dia. Oh, bom dia. Muito prazer. Eu sou o Chico. Igualmente. Seja bem-vindo, né, Xerai? Entrar pra dentro? Ainda vai dentro, que eu não gosto. Agora que eu desocupei das coisas. Beleza. Chegamos na horinha então, dá licença. É? Chegamos na horinha então. Ah, chegou na horinha. Boa tarde. Boa tarde, não. Bom dia, né? Bom dia. Como é o nome da senhora? Luzia. Bom dia, dona Luzia. Tudo bem? Tudo bom, com certeza. Eu tô chumbinho pra minha estrada. Eu não toco no seu maior? Não, mas tá no mim, não. Ah, que o senhor toca na posição do violão, né? É, eu toquei de aula. Eu tenho umas violinhas velhas. Vou deixar no canto aqui. Deixa eu morar no quarto, aqui tem uma queda aqui. Oi, Lai. Aí senta aqui, eu tô tomando café, a minha mistura é abrovo cozido. Ah, é? Abrovo cozido, nhame. Que legal, que nem antigamente, né, Samuel? Eu como qualquer mistura, mas se não tiver, até chuchu, abrovo assado. É gostoso. E o torresmo de manhã, o senhor come às vezes também? É? Torresmo. Torremo. Come? É. Ah, não é que o sistema antigo foi criado nisso, né? É. O senhor nasceu aqui, seu Manuel? Nasci daqui. E a senhora também, não? Ela não. Eu de Campos do Jordão. Ah, a senhora é de Campos. É. Campos do Jordão. O senhor Manuel, o senhor nasceu nessa casa mesmo aqui, não? Não, eu nasci lá embaixo, no bairrinho ali embaixo ali, e depois com o tempo, aí depois casei e comprei o sítio aqui. Uhum. Comprei e fui progredindo no Brasil. Foi no casamento que o senhor comprou? É. Foi na época do casamento? É, eu casei e fui trabalhando um pouquinho de tempo, eu comprei o terreno. Ah, juntou depois dinheiro. Depois fui comprando uns pedaços pra aqui e pra ali. Como que é o nome inteiro completo do senhor? É? O nome completo? O nome meu completo é Manuel Macedo do Santo. E o senhor nasceu que data, seu Manuel? 18 de março de 49. 18 de março de 49. É. Tinha mais gente que morava aqui naquela época ou agora tem mais? Não, tinha sim. Tinha, mas já morreu tudo, né? Morreu? É, essa parte... A descendência mais velha morreu tudo. O senhor tá com quantos anos hoje? Tô com 71. 71. Tá novo ainda. Tem muita vida pela frente, não tem? E que jeito que era a casa que vocês moravam, seu Manuel? É, tudo é vida de barro mesmo, né? De barro. Essa casa é de barro? Essa aqui é de barro. Essa casa é de barro, agora essa eu tô vendo. Lá. Vocês falam casa de barro, não fala pau-pique? É pau-pique, só que daí o material da parede, tudo é barro. É barro, né? É de barro. E esse branco aí é cal? É cal daí, só que antigamente a turma dava acabamento com tabatinga. Tabatinga? Sim. Os caras lá perto do Campos do Jordão. E depois daí, agora aqui, o acabamento aqui é diferente. Aí a gente passa uma massa bem... Não cimento, é só barro mesmo. E depois o cal, daí o cal segura tudo. Né? O cal segura. Porque a tabatinga é muito... Saía muito na pessoa. Ah, a sabatinha quando passa a mão mancha, né? É, já relou e já sai branco. Já sai branco, é verdade. É. Mas de quanto em quanto tempo que o senhor dá uma pintura aqui? É, uma vez por ano, sabe? Uma vez por ano, né? Uma vez por ano. E a tabatinga, o senhor falou que não tinha aqui, o senhor tinha que buscar? Aqui não existia, tinha que buscar lá no Pereiral, perto do Campos do Jordão. E como que trazia? Trazia no burro. No burro? Tudo no burro. No jacá? É jacá, época de Natal e ainda ia buscar a tabatinga. Ah, então. Juntava a borrada e ia. Diz que a época de fazer, de arrumar a casa era a época do fim do ano só mesmo, né? Só Natal, só Natal. Antes não arrumava. Mas por que será? Não sei, rapaz, inaugurar Jesus, né? Foi inaugurar Jesus, né? O senhor tem telefone aqui? Não tem? Não, eu não tenho. Não, né? Não. O senhor não quer telefone? Ah, eu sou meio cegado, né? É. Meio... Mas televisão, senhor? Mas a criançada tem. Tem os filhos que moram pra cima. Ah, os seus filhos moram pra cima? Eu tenho, moram. Os filhos lidam com cor de roça ou eles trabalham? Não, eles mexem com um gadinho, umas coisinhas, né? Ah, então eles lidam com cor de roça ainda, né? E o senhor, o que o senhor cria porco ainda? Tem galinha? Um pouco. Mas o seu forte é a tropa? É. O forte seu é a tropa de o trabalho? Meu serviço certo é a tropa. Mas tem gente que contrata tropa hoje em dia ainda? Tem. Tem? Eu não tô vencendo, eu tô caindo fora até trabalhar um pouco, né? Ah, tem muito? Eu tô só mantendo a tradição, ajudando os filhos. Tem 8 filhos homens que moram pra lá. 8? É, esparramado aí. Tudo nasceu de parteira? Tudo casado. Tudo casado? Foi. E os filhos nasceu de parteira?
Foi tudo de parteira? Foi, a maioria foi. E os últimos nasceram na cidade? O último foi na cidade. É. E como que era pra chamar na hora da parteira? Era o seu Manuel que ia, não? Ele ia lá chamar ela. A gente ia antes, contratava, né? Ah, já avisava, pra, né? Pra pegar outro serviço. Aham. Uhum. Daí ela já ficava esperando aqui a data. Tá certo. Daí chamava na hora. E a senhora fazia dieta? Dieta nossa era... É. O resguardo também? Resguardo, isso. Aham. Uhum. É, a sogra e mãe faziam a gente, né? Resguardar bem. Ah, elas que... Elas que exigiam a gente. Exigia, né? É. Que legal. Mas foi bom, pelo menos tem saúde boa até hoje, uhum. Né? Graças a Deus. Quantos dias que era o resguardo, a senhora lembra? 41 dias, né? 41. 41 dias. Comia o que, dona Maria? Os primeiros dias era o caldinho de frango. Os primeiros dias? Os primeiros dias. Depois vinha o feijão com arroz, o macarrão, né? E assim, não tinha um negócio de 7 dias? Tinha, 7 dias a gente resguardava a criança, não podia ninguém ver. Ninguém vê? Ninguém via a criança. Só a mãe? Só a mãe, que entrava assim, a porta um pouquinho aberta. Aham. Uhum. E cuidava lá, já saía. E eu tô vendo esse fogo aceso aí atrás, não tinha um negócio de, antes de entrar no quarto, a pessoa não tinha que passar por perto do fogo ali? Tinha que sapecar. Sapecar, não era? Sapecava a roupa. Porque vinha pro mato, né, pra estrada. Aham. Uhum. Chegava, tinha que sapecar pra entrar no quarto. É, é. Pra tirar as coisas ruins. Isso, é. Tirar o mal. E tinha a simpatia que fazia também? A senhora lembra de uma tesoura que... Fazia, nós fazia muito antes de batizar a criança, né? É? É, nós fazia pra evitar o lobisomem e a bruxa, que se falava, né? Isso. A bruxa. Mas então enfiava a tesoura no, a na tesoura parede? Em cruz, é. Em cruz. Em... Mas não pendurava um rosário assim, não? Também. Também? Acompanhava. Lembra de mais alguma outra que fazia de simpatia, não? Não, simpatia quando a criança não dormia bem assim, uhum. Tinha criança que era mais chorãozinho de outro. Daí a gente usava, vestia a camisetinha embaixo pelo avesso. Sim. Trocava pelo avesso, resolvia. Era bom. Resolvia? Resolvia. A gente acreditava, né? Aham. Porque hoje a senhora não acredita mais? Não, acredito, mas só que hoje ninguém mais acredita. É ninguém, né? Os outros que não acreditam, né? As mais novas, nora mesmo, nossa, é tudo diferente hoje. Aham. Não tinha uma bebida que fazia com pinga, com... É, arrudo queimado. Arrudo queimado, com açúcar e pinga? Toda noite a gente tinha bebê aqui lá. É. Mas só a mulher que bebia ou as visitas também bebia? Não, só a mulher só. Só a mulher. É pra evitar a recaída, que você falava, né? Recaída. Recaída na dieta. E a senhora podia lavar a cabeça nesses não, tempos? Não, não. Não? Não. Então como a senhora fazia? Só passava um paninho? Todo... É um banho normal, né? Mas lavar a cabeça nunca lavava. Ah, um banho normal, mas sem lavar a cabeça. Sem lavar a cabeça. Ah, tá certo. Legal. Mas a senhora falou que no começo era um caldinho de frango, né? Era. E depois podia comer normal? Depois podia comer, é. Alguém me falou também que os talheres que a mulher usava não podia ser usado por mais ninguém na casa. Tinha isso, não? Isso aí eu já não cheguei. Não viu? Não. Uhum. Não, não era no meu tempo mais, né? Legal. É. E quem que fazia comida pra senhora quando a senhora estava dentro do quarto? É, a sogra, né? A sogra fazia. A sogra vinha ficar os 3 dias pra segurar a gente na cama, né? Aham. Uhum. E o umbigo das crianças, o que, que a senhora fazia? O umbiguinho deles a gente curava com azeite. Com azeite? E um canfrou em pedra que tinha, sabe? Ah, sei. Daí a gente fazia ali um... Comprava na farmácia esse? O canfrou, comprava. É, canfrou, né? É. Daí a gente fazia o tipo de uma pomadinha e usava até cair o umbiguinho deles. Tá, mas e depois enterrava o umbigo? Enterrava. Por que que enterrava? Ah, pra nada comer, né? Uhum. Nada pode comer aquilo lá. Por quê? Se comesse, o que acontecia? Ah, diziam que diz que ficava ladrão, né? É. Se rato comer, a criança ficava ladrão. Mas tinha lugar certo pra enterrar, não? Aí eles falavam, mas o especial era no pé de uma Santa Cruz, né? Ah, no pé da Santa Cruz. Pé da Santa Cruz, é, sempre ali. É. Eu já ouvi falar assim, pras mulheres enterrar debaixo de um pé de flor bem bonito, pra mulher ficar bonita. É, podia ser também. É. Mas isso aí eu não cheguei. A senhora não viu isso aí, não, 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 né? Não, sabia fazer. Quantos filhos que a senhora teve? O meu todo é 13. 13? 13. Os 8 homens e 5 mulheres. Olha só, parabéns, viu? Foi uma luta grande, mas graças a Deus vencemos. Salvou todos? Todos. Todos? Todos. Estão vivos ainda? Todos casados já e estão tocando a vida. Então, o seu Manuel falou que tem algum que mora aqui em Roda, né? Tem, o mais novo, o caçula, mora aqui. Sim. Agora os outros moram na frente, lá na beira da estrada. Mas não foram para outra cidade, nada? Não, cidade não. Tem uma que mora dois para Luminosa. Uhum. E 2 ali no bairro do São Pedro. Sei. E o resto por aqui, né? Eles não quiseram sair pra fora? Não, ninguém quis sair, não. Eles tiveram estudo? Ah, pouco, né? Pouco. Até a quarta série. Até a quarta série. É. E vocês, vocês estudaram, o seu Manuel, dona? Eu estudei até a terceira, certo? A terceira. É. E o seu Manuel, o senhor foi pra escola, seu Manuel? Eu fui um pouco. É?
Aprendeu a ler e escrever, não? É, pra despesa dá. Pra despesa dá? Despesa dá. Fazer conta? É. Ler placa? Acerta um pouco, só pra despesa, né? É. Já, tirei o segundo ano só. Tirou o segundo ano. Quando passei pro terceiro, o papai tirou pra ajudar, trabalhar, né? Ô, seu Manuel, o senhor tem esse carro aí que é variante, né? Tem. Então, o senhor tirou carta? Eu não tenho carta. Ah, não? Eu tinha carta, mas venceu, daí eu não mexi mais. Aham. Uh-huh. É. Ah, venceu, o senhor não tinha? Venceu, eu liguei mão. Aham. Uh-huh. Tá parado, então. Eu tenho que achar pro Codim, mas não tem muito dom pra carro. O problema meu é outro, né? Aham. Mas preciso do carro que preciso. Precisa de vez em quando, né? Preciso. Sai meio correndo. Não, às vezes preciso. E essa estrada aí, o senhor não faz questão de arrumar? Eu não quero que arrume. Ah, então e o senhor é dos meus. A turma quer arrumar, eu sou meio contra, que daí faz muito movimento. Tira a paz do caboclo. Tira a paz, entra turistada de fora, atrapalha tudo o caboclo. É. Eu gosto mais cegado, mas a criançada vai acabar arrumando a hora, não tem solução. A criançada vai querer arrumar. Ele vai querer arrumar. É. E quando eu comprei aqui, não tinha estrada, nem de pra nada, era só de burro. Uhum. Só trilho de burro. Trilho de burro. Depois com o tempo aí rasgou a estradinha. E como que o senhor começou a mexer com tropa? Ah, eu comecei desde com 7 anos. 7 anos? É, ajudar, né? Os tropeiros. Antigamente tinha muito tropeiro. O pai tinha tropa ou não? O pai não tinha, mas meu avô tinha. Ah, então o senhor ajudava o vovô? É, nós tínhamos uns burrinhos, mas a tropa certa é os fazendeiros mais fortes que tinha. Ah, sei. Celestrino, Zé Lourenço, bastante gente. Cada fazendeiro tinha uma tropa. Agora a parte mais fraca tinha um burro, dois, uhum. Eu gostei, tudo muito tinha. Mas aí, esse burro ou dois era... É daí pro... quando chegava, né, puxar meio, uhum. Plantava muita roça. Aí juntava a borrada do bairro inteiro. Uhum. Juntava os burros do bairro e trabalhava. E daí ia trabalhar para aquela roça daquele aquela dia. Roça, puxava cada roça, terminava cada hora e entrava para outra roça. Eu era ajudante dos tropeiros, uhum. Ajudante. O que, que faz o ajudante do tropeiro? Ajudante ajuda a madrinhar. Madrinhar. Vai na cavalo. Vai na frente. É na frente, madrinhando, abrindo porteira. Ah, abrindo chega lá, ajuda a encher cargueiro, né? Uhum. E além da roça de milho para carregar, né? É, usava a tropa para quê? Não, depois ia puxar lenha, puxar morião. Tinha muita coisa, tudo quanto serviço era burro, né? Era burro. Então, mas daí a lenha já era outra coisa que usava, daí né? Era outra coisa. Arreava com outro jeito. É, outro jeito de trabalhar. Aham. Uhum. O certo da lenha é no gancho. No antigamente gancho. Antigamente já tinham puxado no jacá, né? Ah, puxava no jacá mesmo? Puxava no jacá. Mas... Aí depois foi inventando os ganchos de ferro. Ah, depois que veio o ferro. Os ferros. Ô, seu Manuel, vocês iam muito pra cidade ou ficava mais pra aqui, pra cima? Como que era? É, rapaz, eu ia na precisão. Qual que era a precisão? A precisão era ir na missa. A parte divina e depois de levar a mercadoria para vender, trazer, né? Trazer. Tinha armazém lá em São Bento? Tinha armazém. O que que vocês levavam para lá e o que que vocês traziam? Vendia feijão, vendia fumo, capado, né? Eu negociava mais para Campo Jordão, né? Trabalhava mais para Campo Jordão. Mas o capado ia em pé ou ia... Campo Jordão ia no cargueiro. No cargueiro? É, no burro. Mas morto já? Morto. Ah. As metades cada lado. Então vocês matavam de noite e levavam? Matava de noite com o canoa de prosene é. E triava daqui em Campo Jordão 6 horas com o burro pesado. 6 horas? 6 horas. Só trio pro meio do mato e eu sofri na vida, cara. Santa Maria do Céu. E depois que eu peguei, já montei a tropa, que comecei a trabalhar, né? Aí eu punhei 2 camaradas pra tocar a lavoura, ele me deu cenoura, batatinha e vendia tudo no Campo Jordão, capado. Saí daqui meia-noite e chegava 10 horas da noite de volta. O Campo de Jordão era melhor para negócio do que não, São Bento? Foi bom, hoje não vale mais nada. Por quê? Entrou a turistada, mercadoria nossa não vale nada mais. Quando o Lucas veio falar com o senhor ontem, né? O senhor, que o senhor achou de eu vir aqui filmar o senhor? Ah, isso aí é um prazer pra gente que tá dando valor na tradição, né? Uhum. E eu mesmo tô mantendo a tradição para ser teimoso. Se fosse outra pessoa, já tinha acabado com tudo, porque tá ficando muito difícil para mexer. Asfalto e carro, veículo e veneno, esse negócio de redaque para as estradas. Já só botou a boca no redaque e morre na hora. O senhor não usa isso, então? Nada, eu nem sonho, não aceito veneno no terreno meu. É, mas não. Por que o senhor não quer usar veneno? Porque eu não o senhor... quero porque mata a criação. E você tá falando disso, eu lembrei de horta. Vocês têm horta aqui? E tem umas hortinhas boas. É? Depois nós pode olhar lá? É, agora tá meio parado com o frio, quando nem paremos um pouco, né? Sei. É, mas com o frio não sai verdura. Então, desculpa. Esse tempo atrás tinha bastante.
Mas então, mas aqui no frio, é, o sol demora a chegar, né? No tempo do frio, tudo que você planta para. Tem que esperar agora meio de agosto, setembro, aí nem começa a plantar de novo. Que hora que bate o sol aqui? Aqui bate 9 horas. Então é tarde, né? Tarde. É. O senhor nunca pensou de morar em outro lugar? Não, não. Nem tô aqui no barco, aqui costuma, né? É. Costuma e preciso ficar aqui, porque não sabe ter muita cabeça, é ruim. O senhor já viajou para outros lugares? Para São Paulo, para Rio de Janeiro? No Rio de Janeiro, não. Mas São Paulo eu fui 2 vezes. Por que que o senhor foi lá? Eu fui lá para assistir um filme que nós fizemos. É? É um filme. Ah. Daí o prefeito levou eu para lá assistir o filme que, né, que eles fizeram. Daí fomos uma Tupi cheia de gente, uns carros baixos para assistir lá. E o que que o senhor achou de São Paulo? Ah, São Paulo é barra pesada, né? Deus me livre. É. Não, é bom, porque São Paulo, só o nome de São Paulo já é bom, né? O nome é bom, né? O nome é bom. Só que hoje é difícil. Isso devido foi difícil. E depois eu fui, fizeram uma homenagem para mim também em São Paulo. Homenagem pra, de tropeiro, sabe? Sei. Eles puxaram, não sei, de 700 anos atrás e vem puxando. Daí que eu passei no Globo Rural 20 anos atrás, eu passei no Globo Rural. Ô, São Manuel, vamos voltar quando você era criança, ajudando nas tropas. O senhor tinha quantos irmãos? Eu tinha 9 irmãos. E o senhor era da onde? Dos primeiros, dos últimos? Eu sou o segundo. O segundo? O segundo. Então o senhor viu muito irmão seu crescer, né? É, tinha um irmão mais velho, mas ele era muito medroso. Ele tinha um medo de criação, que não tinha base, ele não sabia mexer, né? Daí eu fiquei na carreira e provei. Uhum. E fui tocando até hoje. E cadê os irmãos, senhor? Onde eles estão? Eles moram aí pra baixo. Um mora pro São José, pra Ramar tudo, né? Pra Ramar. Mas aqui embaixo mora 3. Uhum. É pertinho. Seu irmão do seu Sebastião, né? Hã? Seu irmão do Sebastião, que trabalhava na escola lá. O Sebastião é o mais velho. Ele é o mais velho? É o mais velho. Então, eu estudei, na verdade, eu e meu pai, lá em São José, a gente estudou na mesma escola, a vida inteira lá. Certo. Quando eu tava estudando lá, eu conversava com ele lá na escola e tudo, e ele falava que vinha pra São Bento e depois fui saber. Aí hoje eu falei pro meu pai que vinha aqui, ele falou, seu Mané, irmão do seu Sebastião. Eu falei, nossa, os dois parecem mesmo. Ele é o mais velho. Seu Manuel, de criança, vocês tinham tempo pra brincar? E eu tirava o tempo pra brincar com as crianças. O senhor tirava? Tirava. Com todos os apertos que eu tinha, eu largava da roça e vinha. Eu morava nas casinhas pequenininhas, tudo mal acabado, e até hoje, né? Então daí eu largava o serviço pra vir brincar com criança. Com os seus irmãos? Tinha 5 meninos. Não, nossa. Meus filhos. Nossa, já. Ah, tá. Não, mas eu tô... Isso, eu queria falar disso também, mas quando o senhor era criança, o senhor brincava do quê? Ah, se for contar, você até com a história é longa, né? Pode contar, que eu tô aqui pra escutar. Então a brincadeira antigamente era bem diferente. Hoje não tem mais brincadeira, né? Então a brincadeira chegava no fim do ano, assim, junho, meio de junho, tipo de festa. Né? Aí juntava a criançada, molecada e moçaiada, a moça de 18 anos e a moçaiada de pequeno, inventava de fazer uma festa. Esse tempo, aí fazia um andor, andorzinho de flor de... Como é que é? Saia branca. Fazia um andor, punha um sabugo, o sabugo era o santo, né? Sim. Um andor ali, e reunia a turma para rezar o terço. Escrençado tudo, né? O terço, a molecada mesmo. É. É. E daí ficava um tanto de gente fazendo merenda. Sim. A comida, chegasse a procissão para comer o que tivesse, né? Comer pinhão cozido, batata doce, fazia as coisas em casa, que antigamente não tinha nada de cidade, né? Só em casa. Só em casa. Aí pegava o andor em 4 e carregando, e com o Antônio Pedro, é um amigo meu que tem ali, compadre. Fazia um tanto de foguete, sabugo, sabe? Enfiava a vara do café, sabe, quebrava a vara do café, enfiava, feito vara. E cada gurapate, que o terço tem, cada mistério tem um gurapate, né? Aham. Uhum. Gurapate, fiel, Espírito Santo, pra rezar. Em cada gurapate, mandou soltar um foguete. E não ia, fazia... Mas não tinha foguete, não estourava nada. Não, né? É só imitação. Imitação, né? Imitação, quem que fazia o barulho? É. Jogava o foguete e arrebentava a bomba na boca. Na boca? É, fazia o compasso certinho.
Então aí nem ia fazer a procissão, né? Mas tudo sério. Não tinha brincadeirada. A procissão, a criançada assistindo e carregando o andor e os quatro acabou rezando no terço. Então no Torde tinha. Setembro do Mar do Torde? Torde velho, né? Na fazenda. Encontrava coisas que ia descer para ir para São Bento, aqueles cavalão criado, né? Os cavalos assustavam com o andor e os afastavam fora do caminho. É só trigo. Aí passava fora do caminho e tirava o chapéu. É? Quem tirava passava, chapéu, tirava o chapéu. Tirava do braço para passar a procissão. Puro de criançada, de brincadeirada. E eles respeitavam. Então brincadeira era assim. Que legal. Mas vocês não brincavam de outras coisas, por exemplo? De fazer de bichinho com chuchu, com... As mulheres brincavam de fazer boneca com cabelo. Boneca, é, tinha tudo. Tinha isso também? Aí chegava a procissão, comia o que tinha para comer ali, tirava o festeiro para o outro mês. Tirava, outro mês já, e todos os meses nem fazia a brincadeira. Tudo mês fazia. Rapaziada, é a coisa mais linda do mundo, rapaz. Então, a bem dizer, vocês imitavam os adultos, né? É, imitava. É. E daí eu vou contar a história do... Eu nasci para ser tropeiro. Você não vai acreditar, não é inventado, isso aí foi acontecido mesmo. Eu juntava molecada de saldo, 10, 12 moleques. E daí, né, cortava capim, sabe? Tinha um calipá pra cima, né, cortava capim, fazia uns montes de capim. E arrumava a burrada, sabe, tudo de quatro pés, andando que nem limar mesmo. E eu era tropeiro. Como é que tiraram eu pra ser tropeiro? Aí, e aqui na cinta, assim, bambeava a cinta. Chegava lá no capinzeiro e enchia de capim, com a boca de, com os quatro pés no chão assim. Enchia de capim e gritava, tinha o burro mestre, né? E o Antônio Pedro. Antônio Pedro era algum padre que eu tenho embaixo ali, bom de viola e bom pra cantar. É meu parceiro. Ele era o burro meu, pra me andar a cavalo. Ele carregava eu a cavalo, cara. Então eu montava, né? Chegava lá no calipó, amarrava ele. Um milho de banana, é, pai de banana, amarrava e ficava pastando, imitando, né? Pastando e a burrada ali, eu lotava a burrada tudo, gritava com o burro mestre, tinha o burro mestre, triava, aí eu montava nele. Montava, rapaz. Ele pulava rodeado, como eu tenho feito desde até hoje, vive são. Ele pulava rodeado, que nem burro pra tirar, eu nunca tirava. Aí quando ele afirmava no trio, a burrada triava. Ele puxava o capim o dia inteiro, puxava capim. Nossa senhora. Ele puxava capim o dia inteiro? Capim e montava, né? Lá de casa, embaixo do porão à toa. Nossa. Só pra modo de imitar, que era tropeiro, né? Então vocês tinham bastante tempo de sobra, né? De sábado, nem tirava tempo. Ah, de sábado? De sábado. Ah, isso era no sábado. Correio de semana, antigamente, ninguém invadiava, né? Não? É, trabalhava direto. O que, que o senhor fazia quando era criança, de trabalho? É que eu, sinceramente, eu ajudava o papai na roça muito pouco. É, a maioria era ajudar os tropeiros. Ah, o senhor preferia ficar com os tropeirados do bairro que trabalhava, então ajudava um, ajudava outro, cada dia era um, eu ia para um de dar. Mas não ganhava um troco, né? Pagava, dava. Ah, eles pagavam? Pagava. Pagava o dia da criança. Ah, eu trabalhava com eles, né? Mas o dinheiro ficava no seu bolso ou ia pro bolso do pai? O papai catava tudo. Ah, então. E quando que o dinheiro começou a ficar no seu bolso? Ah, daí dispõe que dinheiro é muito difícil, né? É. Geralmente é muito difícil. Aí eu peguei uma idade aí, de vez em quando, e dava uns trocos, né? Ajudava ele e dava uns trocos. Ô, seu Manuel, eu queria saber o que, que vocês comiam, né, nesses tempos, né? Café da manhã era o quê, por exemplo? Ah, o café de manhã era banana assado. É, praticamente não tinha mistura e comprado de qualidade nenhuma, né? Vocês faziam farinha aqui, não? Fazia farinha. De milho? Fazia. Tinha os mijolos, né? Uhum. Fazia de farinha mijolo. E rapadura, açúcar, fazia não? Eu fui criado só no café de Guarapa. Café de Guarapa. É. Tinha aquela máquina de moer, de madeira? Tinha os engenhos. Era engenho que você chamava? Tinha os engenhos e moía. Algum fazia melado, o outro fazia um pouco de açúcar. Ah. Mas a maioria é só o café, só ferver mesmo. Uhum. Ferver a Guarapa e fazia o café. E broa de milho, não comia? Broa também, broa. De manhã cedo? Broa. E no almoço, o que que era? Ah. No almoço, o que era? Comia o quê? Almoço, aquele era. Fazia aquele era de milho. Aquele era? Inhame. Com carne? Com carne? Carne e porco tinha muito.
Sempre tinha, todo dia tinha carne? De vez em quando o papai matava capado. Todo mundo tinha, né? Uhum. E o porco era em primeiro lugar. Ninguém comia óleo, só na base do gorduro de porco mesmo. Uhum. Guardava a carne na lata? Guardava, misturava, fritava e guardava. E no fumeiro? Aqui não tem fumeiro, né? Cadê? Tem sim. Ah, tá ali. Tá vazio. Só que tá vazio. Agora, bonita mesmo, eu matei dois capados, que aí já acabou tudo. Nossa, já acabou tudo. Já. Eu mato capado e faz despesa, né? Então o senhor ainda mata o porco, mato. Faz tudo a coisinha. Esse dia atrás eu matei dois, 160 quilos cada um. É? É? E quem que limpa, ajuda? É eu mesmo. É? Com a família. Ah, com a família. A rapaziada mesmo, sacudido um pouco. Aham. Daí vai um pouco de carne pra cada um. Dá um pedaço pra cada um. Legal. E frango, vocês comem ainda? Frango nem tem. Tem? Tem. E comia, antigamente comia frango também? Comia. É frango e porco, né? Então, quando é que o senhor foi conhecer o pão? O pão? O pão era como o edifício do mundo. Quando morria uma pessoa. Quando morria? No velório? É. É no velório. Morria uma pessoa, eu falava, vamos lá, graças a Deus, vai ter pão. Porque pão era a coisa mais gostosa do mundo, né? Mas antes não via pão. Pão, é. Se o papai na cidade comprava pão, era três pãozinhos pra chegar e picar um pedacinho pra cada um. Uhum. Agora no velório tinha bastante. No velório daí tinha. Eles compravam. Pra agradar, pra alegrar a turma, né? É, pra rezar e tomar café, né? E tomar café. Tomar café. Macarrão vocês comiam? Macarrão, muito pouco. Pouco? Muito pouco. Uhum. A mãe fazia bolo? A mãe fazia torta de bolão assado na panela. Na panela? Na panela. Com brasa em cima? E fubá, é. Que legal. Fubá, trigo não se planejava. Trigo não, né? Trigo não. E o senhor andava calçado ou era descalço? Ah, tudo descalço, né? Tudo descalço? Descalço. Quando que o senhor foi calçar o sapato a primeira vez? O sapato, praticamente, calcei pra casar. Pra casar? Pra casar. 18 anos, 19? Casei com 21. 21? 21 anos. É tudo descalço. Como é que o senhor conheceu a sua esposa? Como é que eu conheci? Agora que você me arruiou, cara. Será que ela lembra melhor? Como é que foi que vocês se conheceram? Conhecemos na festa campista, lembra? Lá na casa da... Não, aquela rei nem... Não, aquela foi a segunda vez. A primeira vez que eu vim pra cá. Ah, foi. Na festa. Ah, teve uma festa de São Pedro aqui. Uhum. Daí ela veio passar pra cá. Uhum. E eu conheci. Mas conheci, mas não entrei em contato em nada, né? Mas o olho já... Já passou. Já passou nela, né? Mulher tá namorava, só com o olho, não tinha negócio de que nem hoje, né? Não, né? A coisa era complicada, o respeito era bastante. E como é que ela ficou sabendo que o senhor tava interessado? Daí um dia eu fui passar pra lá e né, tinha um primo meu que namorava uma irmã dela. Uhum. Daí ele engatinhou e eu fui. Ele engatinhou? Engatinhou. É. Deu obrigação pra ele, pecado. Daí eu fui lá e deu certo. Tá certo. Deu certo. O senhor falou em gatilhão, eu lembrei. E vocês caçavam aqui, não? Caçava? É. Ah, caçava. O que vocês caçavam? Antigamente podia caçar à vontade, né? A liberdade, né? Que, mas o que animal que caçava? Tinha muita caça, né? É. Mas o que era? Jacu? Jacu. Paca? Jacu, juruti. Juruti. Então, quanto é pavão? Pavão? Né? Tinha muito pavão antigamente aqui. Mas pavão do mato. Ah, pavão do mato. Do mato. Tá. Não é aquele que abre a cauda, não, mato. Né? Agora esse pavão de cauda, não. E o macaco, vocês comiam? Macaco, tinha tudo. Você não tinha... Coati tinha muito também. Uhum. Coati. Coati? É. E coati é carne boa? Carne boa. É? De bicho do mato, a melhor carne que tem é o coati. Você tá brincando? Coati e a paca. Isso, a paca eu a sei. A paca rei também. E aquele porco do mato já tinha? Porco não? Do mato. Tudo vida tinha. E aquele javali, tá tendo aqui também, não? Ah, javali tem. Nesses horários tem bastante. É. E eles vêm aqui embaixo de vez em quando? Veio. Esse tempo atrás desceu e até uma porca minha pegou o cri e criou e fez o jogo do mato. Aí sai aquele mestiço. É, deu uma plantada. Mas as coisas da natureza não podem misturar com as coisas de casa. Tem sido do mato, é do mato. Deus deixou a natureza do mato, não pode misturar. E agora tá misturando tudo. Não é bom misturar. É contra a lei divina. Misturar o bicho do mato com o bicho da casa. O bicho do mato com as coisas de casa não é bom. Então o que você vai fazer com os porquinhos, os leitãozinhos que deu? Então daí criou, eu criei, cresceu e deu bom. Deu bom? É porque cruzou com a porca carocha muito boa, né? É. Aí mas... depois eu acabei com tudo, não gostei. Ah, você não deixou procriar? É muito arisco e a natureza é do mato, não tem negócio de... não dá certo não. Uhum. Terceiro então, mato. Você não tirou filho deles não, não tirou cria deles não? Não tirei. Uhum. Eu só engordei e matei e acabei com isso. Sei. É. Legal. Ô, São Manuel, quando o senhor era criança,
O senhor já tinha ideia que o senhor ia ser tropeiro, né? O senhor estava falando. Eu tinha o dom para ser tropeiro. É. É. O senhor nunca pensou de ser outra coisa, de trabalhar nada. Na cidade? Nada. Nada, nada. Daí eu fui, aí foi acabando a tradição. Foi acabando os burros, então foi entrando veículo, acabando. Eu fiquei pensando, falei, eu gosto da lida, né? Daí eu montei a tropa minha e estou até hoje. Até hoje? Até hoje. Tem mais alguém aqui na região que mexe com isso, não? Nada. Aqui é para campear. Rodoro aqui, muitos quilômetros, você não acha um burro. Um limar para nada. Ninguém mexe mais. É? Não tem. Eu não ouço falar mesmo, não. Quem chama o senhor hoje em dia para fazer serviço? Aqui bastante gente chama, né? É? É. Mas para bardear milho, o que mais? Não, é... Serviço que o trator não entra, caminhão não entra... Aí o... É o burro entra. O caboclo vai. É. Só a barra pesada. E o senhor pega ajudante nesses dias, assim, às vezes? E eu, se tiver ajudante, eu vou. Se não tiver, eu vou sozinho. Vai sozinho também? Só Jesus comigo. Que legal. Ô, seu Manuel, e a televisão e o rádio? Quando que o senhor escutou a primeira vez? A rádio... Tinha no radinho. Uhum. Mas depois que entrou a televisão, daí o rádio perdeu o valor. Né? É, né? Mas sem jeito. Televisão mesmo. Eu não sou muito amante de televisão. Televisão eu só assisto missa, a parte divina. Uhum. E não gosto de estar assistindo televisão muitas horas, não. É só na hora necessária. O senhor falou que brincava com seus filhos. Brincava. Como que é isso? Conta pra nós. Mas daí isso fica... Eu tinha uma casinha aqui, né? Tocar a lavoura pra cima ali, trabalhar pra cima. E daí quando... Via cansadinho no terreiro, da dó, falei, levantava cedinho, madrugada, né? Eu trabalhei muito na vida, cara. Aí chegava às horas, falei que sabia no carro, vou descer lá brincar um pouco com as meninas, tinha 5 meninos, e 8 filhos, rapaz. Aí eu desci brincar pra eles, tirava a hora pra brincar com eles. Né? Brincava um pouco, depois ia pra roça de novo. Aí eu voltava só de noite. Brincava do quê? Ah, brincava. Brincar com eles, né? Ficar junto com eles, né? Ficar junto. Contando história, brincando. Falar em contar história, e o povo contava mais história antigamente, não contava? Ah, antigamente a maioria da turma dos antigos tinha história bonita. É. História é coisa séria, né? Não é conversa perdida. Hein? O senhor não lembra de nenhuma dessas histórias? Ah, eu tenho muita história. Ué, então escolhe uma pra contar. Tem, mas acho que eu convém nem tomar um café primeiro, depois nem cabe ajeitar, né? É? É. Porque o café tá esfriando aí, né? Tá esfriando e eu não tomei café até agora. Nossa, de cedo. Nossa, jura? Deus do céu. Ai, senta aí. Então, vocês tomam café, eu fico filmando aqui. O senhor desculpa, porque eu sou muito perguntador, não, viu? Não, mas daí eu venho tomar também. Não, o Lucas toma, depois ele segura a câmera pra eu. Você não, senta aí, Lucas, não vai? Ah, não tem cadeira, né? Puxa, senta aí. Neidu e toma um café. Tá só Neidu agora na face da terra. Tem um cachorro ali querendo entrar, né? Ele ficou olhando pra escola alguma coisa. Isso que o senhor falou é abóbora mesmo? Abóbora. Ah, eu vou querer experimentar isso aí depois. Gostei dessa abóbora. Eu plantei abóbora, já comi bastante abóbora. E ele come abóbora direto mesmo, ó. Uma broba não é, né? A broba? Acho que vai experimentar também um pedacinho. Ah, eu com certeza vou querer experimentar. E o fogo? Eu tenho uns terrenos bons pra semear, cara. Lá, por negócio. Pronto, se plantar, dá sem adubo, sem nada. A terra é boa aqui, então? Terra é boa. Uhum. Graças a Deus. Ô, seu Manuel, e esse facão aí do seu lado, não sai da cintura? O facão. Ah, o facão não pode sair, não. Só pra dormir. Só pra dormir? Só o braço direito meu. É? Mas por que ele fica do lado esquerdo, então? Hã? Ele tá do lado esquerdo. Então devia ser o braço esquerdo, né? Eu tô brincando, seu Manuel. É, mas o modo de tirar tem que ser desse lado. Ah, tá. É verdade. Porque quem tira é a mão direita, né? Facão na hora do perigo é a maior defesa do caboclo. É. Verdade. Uma vez eu fui puxar uma maranzada de caiarana, sabe? Você não conhece caiarana? Eu conheço. No Brasil? Conheço. É. Caiarana meio vermelhada, então, né? Então tem um homem aqui, um homem dos Estados Unidos, comprou uma fazenda atrás do arto aí. E partiu uma maranzada só caiarana, cara.
Agarrando vermelho que nem um sangue. E eu puxei. Pra ele fechar 14 que ele tá. Fazer morão? Morão. Partido no machado. Aham. Uhum. Partido no machado, morão? De canjarana? Tudo no machado. Cortava a história de Sarcruz assim, no traçador, o Zé Martim, no trás do colote. E os dois partindo, né, quis baixadão, quis matão, né? E eu puxando nos burros. Daí eu contei a história do facão. Fazia um monte de morão pro mata. E eu não tinha caminho, só matão. E eu fazia picado com o facão pra ir nos monte de morão. E depois o burro ia batendo, aí eu fazia o amassado. Aí eu ia subindo, no grotão, os burros soltos, tomando tudo solto. Aí chegou no topo do morro assim, aquela cipada que os burros arrebentando pro morão, e montando e os burros arrastando. Chegava no pé do morro, fez um. Bateu um sartor assim de cipó. Chegava ali, os burros davam uma parada e pulavam. Com o feixe de morão pesado, pulava. Eu fui passando o burro, daqui a pouco, rapaz, passou o último burro. Quando ele acabou de passar, uma cobra, nessa costura aqui, os burros enrolou ela no meio da cipada e foi puxando. Aí chegava naquele monte de cipada que a cobra estava, os burros pulavam. Aí quando passou de rádio do burro, rapaz, a cobra levantou e veio na cara a mim. E na boca minha. Quando ela levantou que veio pra dar o bote, só arranquei o facão e... No meio? Não, no meio. Cortei a cabeça certinha, cara, o facão. Ela veio pra pegar eu, só bati o facão, você caiu a cabeça de um lado, o corpo do outro. Puxa vida. Aí eu vi a violência, rapaz. Então, se eu não tivesse com o facão, eu tinha que pegar eu. Pra andar no mato tem que ter um facão, né? Ah, tem. Não adianta. O café, vocês seca aqui, torra aqui, não? Não, é comprado. É comprado? É comprado. Mas de primeiro? No começo, quando nós mudamos aqui, tinha os cafés aí. Tinha os pés de café? Sim, daí eu aproveitava, mas depois acabou. Agora a gente compra o pó pronto já. Aí ele usa adoçante, olha lá. É adoçante. Por que, seu Manuel? Não usa açúcar mais? Rapaz, eu tenho um pouco de diabetes. Ah, é? É. Ah, o médico passou o adoçante. Mas uso também, eu bebo café, não tem problema. O senhor tem diabetes, tem alguma outra coisa? Eu tenho um pouquinho de diabetes, é. Mas tem alguma outra coisa, algum remédio? Não, eu bebo um remedinho, mas não estrava nada, não. Não. Agora vem se o senhor toma café. Ele tá ligado, né? Você filma nós aí, Luiz? Meu segundo café hoje. Será que tem café ainda aqui? Tem. Tem? Tem sim. Tem sim, tem sim. Mas eu tomo pouco café. Ah, de pouquinho? Nossa, eu já tomei café hoje. Eu tomei cafezinho. A gente tem de endossar. Eu quero comer essa abóbora também. Você endossar o café? Não, mas eu não quero. Tá bom? Não? Tá bom, sim. Tá bom, né? Você comeu, Lucas? Abóbora? É. Não. Esqueceu, né? Eu vou pegar essa que tá mais amarelinha aqui, ó. Não. Bota açúcar aqui. Tem açúcar. Tem um pouquinho de açúcar, né? Não, mas ela já é meio doce. Coisa, bom, gente, abóbora no café da manhã. Vocês precisam experimentar. E ela tá firminha, né? Tá firme, é boa. Tá seca, né? É. Babá enxuta. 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 É. Esse é o café da roça. Ó, ah, filma ela acendendo lá. Pode filmar de longe mesmo. Tem uma história que eu fui de Goiânia na fazenda. Ô, Lucas, a história é essa. Você vai ser meu câmera, Lucas. Não, mas filma, pode filmar você mesmo. Não, filma, vai. Filma ah, ele. Tá. Filma ele lá. Vai demorar um pouquinho pra contar essa história pra vocês, mas... Eu peguei um serviço num lugar tão distante, num lugar deserto mesmo. E daí eu fui trabalhar com a tropa. Levei o Cristiano, filho meu. Tava com 13 anos de idade, judaio. Mas fazenda... O vizinho mais perto que tinha, que onde nós ficava, era 10 quilômetros, lugar de zero. E nós ficava semana, duas semanas lá trabalhando, e depois nós vinha embora. E daí, não tinha luz, não tinha nada, lugar de zero. O rapazinho meu comprou um radinho,
lá no Preciso Norte e levou lá na fazenda. Aí chegava cedo, levantava, fazia o café. Eu gostava muito de café com farinha, agora não posso mais, por causa da Elizabeth. Aí eu sentava numa mesa e lá enxergava o mundão inteiro da casa. Tinha uma janelinha, a chaleira de café aqui e eu tomando café com farinha. Esse caso foi acontecido e certinho mesmo, não é história inventada não, foi acontecido. Eu sentava na janela tomando café e o rapaz me ligou o rádio para assistir a missa da Aparecida do Norte. Aí eu gosto muito de assistir a missa, né? E tinha uma janela. Aí eu sentado aqui, um pouco eu olhei no céu, rapaz, o céu limpinho, de canto a canto. Olhei no céu uma cruz. Uma cruz de nuvem no céu. Só tinha essa cruz de nuvem no céu. Aí eu falei, rapaz, uma cruz no céu ali, cara, mas nesse lugar deserto aqui não havia cruz no céu, eu ia mais contado, né? Aí eu chamei o rapazinho, o Cristiano tinha 13 anos. Chamei para ele vir para. Se eu contasse para tu que tinha visto a cruz no céu, ninguém ia acreditar, né? Chamei ele. Aí ele veio e olhou na janela, assim, papai do céu, é uma cruz. Eu falei, é a cruz mesmo, agora você viu que você é um testemunho. Aí eu comecei a assistir. A missa, para que daí a cruz estava de pé, né? A cruz virou. Minha cruz está Jesus carregando a cruz. Aí foi indo. Quando terminou a missa, acabou a. Acabou a cruz. A cruz. Sim. Aí entra um homem. Um homem é de. Um português. Contar uma história do milagre que ele alcançou de Nossa Senhora. Ele foi na rádio contar a história, né? Aí ele se entrou na rádio e foi contando a história. Que deu uma doença na perna dele e não tinha cura. O médico desenganou, né? E daí ele foi curado pela Nossa Senhora, pela fé de Nossa Senhora. Aí ele foi lá contar as histórias tudo que tinha acontecido por ele do milagre de Nossa Senhora. Aí quando ele contando a história, eu fiz a letra. Eu fiz uma letra. Ele acabou de contar a história e eu fiz a letra da passagem dele tudinho. E o senhor consegue consigo, falar essa letra? Consigo. Pode falar agora? É. Daí eu fiz a letra e ela é declamada. Dá pra cantar de viola também, mas é declamada, né? O que aconteceu pra ele, certinho, só tem uns pedacinhos que depois eu conto depois. Isso aí eu não punhei na letra que não deu pra montar, né? E ele saiu e tinha um casal de criança. Um casal de criança gêmeo. Daí ele saiu para vir para Aparecida para cumprir a promessa e quando voltou a criançada já estava tudo formada. Que no estrangeiro, com a pavinha de a pé, né? Daí eu fiz a letra, ver se consigo. Ouvi uma história mais triste que eu nem gosto de lembrar. Isso é fora do Brasil, na terra de Portugal. Um homem ficou doente, precisando internar, com uma doença na perna muito dura passará. Conseguiu a internação e muitos dias ficou lá, com um grande tratamento na esperança de sarar. Todos os médicos que cuidava queria desenganar. Quando foi um certo dia, veja só o que foi se dar. Quando o médico foi chegando para o homem consultar. Sinto muito, meu amigo, sou obrigado a te explicar. As suas pernas não têm cura, precisamos amputar. Ouvindo aquelas palavras, o homem pegou chorar, pediu por Nossa Senhora e na hora pegou rezar. Se ele alcançasse a cura, ele vinha lhe visitar, nem que fosse muitos anos, leva o tempo que levar. Quando foi na noitezinha que a rainha teve lá, o homem sentiu curado, levantou e pegou a andar. Pegou a mala de roupa e saiu pro mundo a viajar. Viajou 14 anos, mas chegou no pé do altar. Oh, coisa bonita, hein? Que lindo, hein? Nossa, isso. O senhor que fez a cabeça? Fiz a moda na hora que ele acabou de... Puxa vida. Mas veio pronta assim? Hã? Veio pronta a moda? Ou só vai ajeitando, acertando? Então, daí eu fui montando, né? Ah, foi ele montando. Ele foi falando, eu fui montando a história. Daí eu fiz a cabeça fazer a letra. Eu tenho bastante declamação, tudo de autoria minha que eu faço. Aí vamos fazer uma junção, eu falei que eu vou colocar umas modas. Vamos pôr viola no meio das letras dele, nós vamos fazer umas modas bonitas. Legal. Com essas letras bem. Que ele tem. Eu tenho uma música também que eu fiz da natureza, sabe?
A natureza, né? Tem que dar valor na natureza que Deus dá pra nós, e a maioria do povo não pensa nada disso, né? Aí eu fui roçar pasto, e eu tenho umas minas d'água, umas nascentes muito boas, né? Nascente que dá até gosto de água boa. Aí eu fui lá, peguei uma garrafa d'água, sentei na guarda uma sombra, eu tava pra minha conta, não tem pressa. Né? Aí eu comecei a olhar a água limpinha, falei, rapaz, eu vou fazer uma letra. Vê se eu faço. Fiz a letra, da natureza, né? Natureza, punha um pouco da parte de cidade também junto, porque daí não tem sentido você fazer só parte da natureza do mar, tem punhar da cidade também, né? Vê se eu consigo declamar essa, você vê. Precisamos agradecer o nosso Deus onipotente, que fez o céu e a terra e deu tudo de presente. Fez as matas e as montanhas, das águas fez a nascente. Deus tudo em nossas mãos, mas tem diversos cidadãos que ainda não quer viver contente. Da terra sai o alimento e quem come o nosso dente. Deus deixou a natureza e também o competente. Deus mandou Jesus na terra para salvar os pertinentes, para levar tudo para o céu para viver eternamente. Essa letra é uma lição, preste atenção, minha gente. Já foi com a graça de Deus que tem os homens competentes. Tem o nosso deputado e também os presidentes. Tem os médicos estudados para cuidar dos pacientes. Se não for a graça divina, não tem homem inteligente. Puxa vida, hein? Seu Manuel, o senhor escreve isso ou está na cabeça? Ah, eu faço na cabeça, mas aí a mulher escreve para mim não perder, né? Que fica muitos anos, vai fazendo letra, mistura tudo. A senhora tem guardado, então? Tenho, caderno. Então, Lucas, você já tem a tarefa, né? Pra vir aqui pra musicar isso. Vamos aí com ele, né? Musicar tudo, né? Vamos vir fazer essas modas, rodar o mundo. Rodar o mundo. Que legal. É o que eu tava falando, tem tanta dificuldade pra fazer letra. Fiz uma música só até hoje e o seu Manuel, só de olhar na mina d'água, ela já vai sair, né? Esse tempo atrás eu rendi uma fazenda, sabe? Os bonitinhos trabalham pra lá também. A gente estava fazendo isso, o povo de São Paulo é sistemático, né? Não é que nem nós. Não. E a mulher pediu para render a fazenda dela. Ela falou assim, mano, o senhor deixa que eu tenho de vir na sede de Miniquil, quero vir de São Paulo, ficar aqui uns dias. Só que a fazenda eu rendei para mim, né? Põe a criação e tocar. Aí ela inventou de medir a fazenda, cara. Por que medir a fazenda? Fazenda de 70, 80 anos, já tudo respeitado, medido, medir para quê? Mas é crime de... Manoel, você quase divisa para nós, eu vou mandar o engenheiro aqui para medir a fazenda. Quer medir? Então vai. Trouxe de Belo Horizonte, do engenheiro. Aí mediu, mas não ficou contente, cara, não acredita nem em Deus, né? Depois passou dois meses, ela trouxe um filho dela de Mato Grosso, que era engenheiro também, e chamou esses dois engenheiros que tinham medido. Sabe, não acreditou no dois engenheiros. Trouxe o filho dela. E eu, feito palhaço, correndo de vista de novo, cara. Nossa. Eu conheço tudo, né? Mas ela pagou o senhor pra isso? É? Ela pagava o dia seu? Pagava. Ah, bom. É boa pra pagar. É boa pra pagar. Boa. Aí, trouxe o dois. Aí, mano, você corre de vista que eu vou medir de novo a fazenda. Tá bom. Eu já fazia dois meses que eu tinha passado a picada, né? Aí tinha que levar a foice de novo, o gancho pra sair de novo. E meio chovendo. Aí eu, na hora de sair, ela falou assim, pro filho dela e os dois engenheiros. Olha, cuida bem do seu Manuel lá pros matos, que o seu Manuel é um artista. Rapaz, você vê que sarro que os dois engenheiros tirou de mim. Os dois engenheiros e o filho dela tirou o maior sarro. Assim, artista, um homem politozão de bobo e chapéu desabado. Um homem desse artista, pai. Nossa, você vai mexer com burro. E na falar ainda. A falar na sua... Falaram. O senhor escutar? É, e eu peguei o gancho e saí. E os dois iam se comendo no sarro. Eu com paciência. Pisando picar e ias me andando, medindo, para daqui dali. De 50 falava, senhor, não, que artista que o senhor é? Na brincadeira, né? Eu falei, rapaz, mas esse dois caboclo tá me pisando na bola, cara. Os três. Aí um pouco cansaram um pouco, né? Falei assim,
E eu fui bolando uma letra, sabe? Eu fui bolando uma letra. Falei, vou falar uma letra pra esses dois caboclos. Bolando uma letra. Eu disse, vamos tomar café? Vamos tomar um cafezinho aqui no pé desse pau, que esse pauzão, né? Vamos parar aqui, vamos tomar um café aqui. Aí esse mané, artista, vem cá pra né, contar uns carros. Dá brincadeira, né? Uhum. Eu falei, vocês três, desde a hora que nós saímos lá da fazenda, da sede, vocês estão tirando um sarro de mim de fora de base, cara. Vou fazer uma letra pra vocês agora. Vou invertir uma letra agora pra vocês verem que artista que eu sou. Que eu tenho bastante letra pronto, né? E essa letra eu fiz na hora. Preso. Pra eles verem, né? É. Ah, mas você vai. Faça. Então fala pra mim ver. Eu nasci pra ser tropeiro, não gosto de ser gavola. Meu serviço é puxar corda, ver o barulho das argolas. Cuido bem dos animais, a minha traia pura sola. Eu quero ver os passos voando, tudo fora da gaiola. Eu nasci pra ser violeiro e não desprezo a minha viola. Na hora que eu tô mais triste, só ela é que me consola. Apesar de eu ser um caipira, ainda tive pouca escola. Tem gente da faculdade para mim pedindo aula. Amigo, preste atenção pra passar no quebra-mola. Homem tem de ser honesto, se não for a fama rola. Eu já vi um cidadão sair com a sua sacola. Eu já vi um homem rico na rua pedindo esmola. Oh, valeu pena esses três versos. Pode parar, não adianta mexer. Ô, seu Manuel, o senhor tá falando aí, o senhor já fez aquele desafio, calango, já ouviu falar isso? Sabe o que é? Um faz um verso, já, outro... Eu já combati com os caboclos. Combateu? Já. Como que chama isso aqui? Isso aí é desafio. Desafio, né? Desafio. É. Eu tenho um compadre aqui embaixo, que é bom no desafio. Mas tá vivo? Eu disse que os amigos com os eventos, né? Casou um cunhado meu, com a irmã dela, né? E nós, de noite, não tinha violino nem comigo no desafio, e eu com o bajódio. É. E ele é bom, mas tem que ser a pessoa certa que sabe... Tem controle, senão não dá. Se você conta um verso, o outro não responde pra dar alinhamento, não funciona. É. Tem que ser no alinhamento. Frente, né? Acabou terminar, o outro pá, e no terminar o verso, você tem que dar alinhamento pro outro entrar. Se não der trovo, não funciona. Desafio não é pra crer que acabou, não. O senhor aprendeu com alguém isso? Não? Escutava de alguém? É, aqui tem um que sabe. É? É. Vamos chamar ele um dia para vocês ficarem juntos? É um compadre meu, ele tá com 87 anos e ele tem corpo de moleque, cara. Nossa. É? É corpo de moleque. Quem que é? Ele é bom no desafio. Hã? O nome dele? O nome dele é Jorge de Souza Melo. Jorge, seu é. Jorge. Que legal. Mas só ele também que tem na redondeza aqui, que se der uma ensaiada boa, ele é bom, né? Ele é bom no desafio. E o senhor toca também, não? Ah, mas certo um pouquinho, malemar. Mas como que o senhor começou a tocar? Ah, nem cantava, eu com meu irmão, nem cantava, mas Sebastião nem cantava desde 7 anos. Sete anos? Ele é bom no violão. Ele gosta, né? Ele é bom. E eu ajudava ele a cantar, né? Mas ele tá morando aqui? Ele mora, ele tem uma chácara perto de São Beto. Ah. Preciso ir na casa dele um dia também. Hã? Vou combinar de ir na casa dele um dia pra nós. Vai lá, sabe? Ele dá até gosto de mexer com ele. É. Ele é muito apressado, sabe? É, ele é mesmo. Ele é favorado. Favorado. Ele é gente boa. Mas e quem que ensinou o senhor a tocar? Ninguém. Alguma coisinha que eu sei é tudo natureza minha mesmo. Uhum. É. Eu faço a letra e faço a música e ponho a toada na viola de autoria minha, essas coisas de rádio e não... aprendi em livro, essas coisas, não aprendi nada. Não. É, só natureza. E a afinação? Quem que afina? Afinação eu mesmo. O senhor que afina? Afino em viola, na mente, não tem aparelho. Só na net. Mas o senhor copiou de algumas violas que já tinha afinação pra tá aí, certo? Não, e essa afinação é muito antiga, né? É o tar do cebolão? Afinação antiga, cebolão e a cebolinha. E a cebolinha? Eu só canto em cebolinha. Eu canto cebolinha. Brinco pra fazer uma marquinha toda. O senhor quer cantar agora ou não? Você quer cantar agora ou não? Não, eu acho que... Ah, não sei se seria. Não, eu quero que o senhor faça do que o senhor achar melhor. Eu queria ver a tropa do burro. Então, eu queria ver, vou marrear pra você ver. É. É. Então, mas é o senhor que fala qual que faz primeiro, melhor agora, melhor depois. O senhor que manda.
Ah, se for pra... Você não quer cantar uma música mesmo pra gravar? Pode ser. É? O senhor sabe alguns modos de rádio assim ou não? De rádio alguma eu sei sim. Às vezes dá pra não combinar. Então daí eu tenho uma música de tropeiro que eu fiz. Uhum. Não sei se vai dar. Eu ando meio surdo e rouco, cara. Não. Mas se quiser gravar essa música de tropeiro que eu fiz, e daí eu vou cantar na viola. Uma violinha velha ali, eu canto. Beleza. É? Só pra não. Legal. Filmar a senhora do fogão aí, que tá bonita a cena. Eu já sou surdo e ainda tô meio gripado, cara. Tá meio gripado? Eu vou lhe contar a vida de um tropeiro que sofre bastante, mas pouco dinheiro. Também conhece o Brasil. Essa fronteira. Bem de madrugada, sendo o candeeiro, mas o meu gado já tá no poleiro, sempre anunciando o meu dia de um homem que nunca marrei a bandeira. Passa fogueira e ali meu dono é a noite inteira. A vida é dureza de qualquer maneira. No tempo de chuva onde cai a barreira, no tempo de sorte a folga na poeira. E assim eu levo numa brincadeira. Somente eu perco na escuridão, pra minha viagem se rima ligeira. Muito legal ali. Tô meio surdo e ruim de voz pra cá. Ô, seu Manuel, antes de eu tocar a próxima, o senhor falou do café tropeiro, né? Tropeiro. Como que é o café tropeiro? Café tropeiro tem que fazer nutrição de fogo. Como que é? O povo da cidade não conhece. Não. Ah, a turma faz, muita gente faz café tropeiro na pedra, né? Mas o certo é nutrição de fogo. Você faz a fogueira e põe a lata ali, uma escurateira, e depois você tira uma nutrição e põe o pó ali na lata, aí começar a ferver, aí você põe o tição. O pó baixar, você não precisa comer. Já põe açúcar também? Põe açúcar, é tudo. Uhum. E o pó baixa tudo mesmo? É. O pó baixa lá pra baixo? Baixa, fica coadinho. Fica coadinho. Só que fica um café meio forte, meio grosso. É, meio grosso. Pesado, um café pesado. É. Moro no alto da serra e pra chegar lá dá trabalho. É lá mesmo que eu sofro pra ganhar o meu cascaio. É o soro da minha testa e do lombo das mãos da baia. Os meus burros são criados na rama da samambaia. Com meus burros eu já ganhei muitos troféus e medalha, tirado do lombo deles debaixo da cangaia. Se eu contar a vida minha, muitos caboclos desmaia. Os burros eu mesmo que amanso, eu mesmo que faço as traias. E a viola me acompanha para todo lugar que eu saio. Tropeiro levanta cedo antes de cair o orvalho. Tropeiro é uma dureza que no trato ele não falha. Parece um aço duro que nem corte de navalha. Eita. O senhor tem uma memória boa, né? Graças a Deus. É. Ô, seu Manuel,
O senhor está com 70 e quantos anos? 71. O que, que o senhor imagina, assim, alguma coisa que o senhor ainda quer fazer? Tem algum sonho de realizar alguma coisa ainda? Tenho. Eu tenho um sonho que eu precisava. E não estou conseguindo e não consegui até hoje. De eu registrar minhas letras. Para eu poder se movimentar com ela, ou vender letra, fazer qualquer coisa. E isso eu não estou conseguindo. Então, se alguém estiver assistindo isso e quiser falar com o senhor, entre em contato com a gente para a gente ver se ajeita isso aí. Eu quero registrar minha letra, eu tenho letra, caderno cheio de letra aí, por moraiada boa de viola, bem arrumado, e está tudo parado, não posso, né, fazer, e se começar a tomar rouba até a letra do caboclo, se não fizer registrado, é barra pesada. Ô, seu Manuel, mas alguém já tentou fazer isso para o senhor, não? De registrar? Tentar a letra minha, por enquanto, que eu saiba, não. Não. Mas eu gravo, pra ter conta aí, a turma grava hoje, todo mundo grava, né? Entendi. Não, mas assim, de registrar certinho, não sei como que era, em cartório, na ECAD? Em cartório, só que eu tentei e não consegui, São Bento, lugar nenhum. É. Não tem uma pessoa pra me tirar também, né? Eu quero registrar, eu tenho muita letra boa. Mas o que, que o senhor espera quando o senhor registrar? O que, que o senhor espera que aconteça a partir disso? É, que daí a gente pode divulgar as letras, né? Vender as letras para um cantor que interessar. Uh-huh. E livrar de perigo de tu me roubar a letra. Entendi, tá certo. Só isso. Mas não dá para registrar, eu já ouvi falar que dá para registrar no cartório. O senhor pega as letras e registra no cartório. Fala assim, essa letra é tal, de minha autoria, barará, barará. Aí tá lá, se alguém... E o Rui que instrumenta, todo mundo deram de bacana, uns que não, os que tem de Belo Horizonte, que não registra. É. É, não é assim tão simples. Não é simples, não? Tem um processo pra fazer isso. Burocracia, né? É, não é qualquer cartório também, tem um específico pra registrar letra. Que... Uhum. Mas se você... Eu tô dando uma ideia, assim, se o Lucas começa a tocar a sua letra e o senhor canta, né, e o Lucas toca, aí vocês... É, vende o pendrive depois. Porque CD ninguém quer mais hoje, né? É. Vende o pendrive, dá pra... É possível também, né? Você faz primeiro na letra? Qualquer um. Pra cantar? Aham. Você faz primeiro? Primeiro, segundo, qualquer um. Então, canta um de primeiro, eu vou ajudar você. Canaca, eu vou ver. Será que sai? Tá com frio, Lucas? Não, tô só... Tá nervoso? Esticando o corpo. É, perto de uma celebridade dessa aí, não é qualquer... É. Que bola, né, vai cantar? Hã? Que bola? Pode ir... A bola mais conhecida, né? Fala aí uma que o senhor sabe. Vamos na sala por causa da panela de pressão? Aí eu nem fico barulho. Ô, seu Manuel, esse piso aqui ainda é antigo, né? Que é isso? Araucária? O piso de madeira, que é? Acho que é tábua. De pinheiro? É pinheiro. Fala, mãe. Você não sabe nada, mano.